Thank mm -hmm. you. O meu primeiro encontro com Chico Xavier ocorreu por volta de 10 e meia da noite do ano de 1968, no mês de maio. Eu cheguei a Uberaba depois de alguns meses de entendimento com lideranças espíritas, que tinham, lógico, contato direto com o Chico, e como se usa na nossa gíria profissional, inclusive, quebrado o gelo, houve um momento que o Chico, pelo menos, decidiu encontrar-se com o repórter, depois de alguns anos de afastamento da imprensa e de decepção, em consequência de um escândalo armado na revista o Cruzeiro por uma grande dupla de repórteres daquela época, na década de 50. Eu cheguei a Uberaba na noite do dia 2 de maio e, por volta de 10 estava eu em sua casa. Conversamos um pouco, terminou a sessão, ele se recolheu à cozinha de sua casa. E, verdadeiramente, ali se consagrou o encontro entre dois grandes amigos. Eu conversei com o Chico por volta de dez e meia da noite, dez e meia, quinze para as onze, até às quatro horas da manhã. Não usei absolutamente nenhum subterfúgio, nem câmera escondida, nem microfone escondido, nem gravador é, disfarçado porque havia uma vontade muito grande de ouvi-lo e eu estava conseguindo, considerado na imprensa brasileira, o impossível naquela hora, ter numa fita de vídeo, numa rede de televisão, na minha extinta TV Tupi, a palavra do médium Chico Xavier. Conversamos muito, terminada a conversa às quatro horas da manhã, ele disse, você é o que eu esperava, eu gostei do seu jeito, você traga os seus amigos para cá, Logo mais, às sete horas da noite, vamos gravar. Então, o meu primeiro encontro com o Chico, objetivamente, aconteceu nessa, nesse dia 2 de maio de 1968. Foi uma longa conversa, e o resultado está hoje, creio que até mostrado um pouco nesse trabalho. No dia 9 de maio de 1968, depois de um pouco de dúvidas, os diretores dos diários e emissoras associados. O diretor já falecido era Walter Sampaio, entendeu a minha proposta, achou que a reportagem merecia, que era uma reportagem de grande impacto. Entretanto, a cúpula da associada, os diretores, diretor artístico, diretor comercial e diretor de jornalismo, e também da Rádio Tupi, entenderam que havia um risco muito grande e disseram para mim mais de uma vez: mais Saulo. A reportagem está bonita, este homem é uma pessoa diferente, mas nós estamos temerosos. O que vai dizer a igreja católica de nós? A pressão é muito grande, Saulo. Eles não vão aceitar, o espiritismo, a igreja não aceita. E aí, eu não preciso entrar em muitos detalhes, eu os convenci de que aquilo era uma reportagem isenta de. não havia nenhuma parcialidade por parte do repórter e que a associada tinha que entender que aquilo era uma mensagem mais de um homem público que precisava e devia ser mostrado. Ao Brasil. E então, depois de muitas discussões, decorrido praticamente uma semana, no dia 9 de maio, os diretores se convenceram, atenderam aquilo que eu queria fazer e colocaram no ar o nosso trabalho. Eu tive essa ideia em consequência da repercussão estrondosa de da reportagem de maio de 1968. O Pinga-Fogo um programa histórico da, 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 da TV Tupi, é, tribuna é, a qual compareceram os maiores políticos do Brasil, de centro, de esquerda, civis e militares. Até era um programa líder de audiência que gerou na imprensa brasileira, na televisão brasileira, muitos outros programas naquele mesmo estilo, que mais se aproximava, ou que se aproxima hoje do que era o Pinga-Fogo, para os que não sabem, é, é o programa da TV Cultura, o Roda Viva, e então era impossível se pensar num religioso, num místico, né, chegar àquele programa. Houve nova discussão, rodadas de, de conversa, e eu insisti que o Pinga Fogo, tendo a presença do Chico Xavier, poderia ser um programa diferente e de impacto, o que realmente ocorreu depois do programa apresentado. Entretanto, é exemplo do que aconteceu em 68, a direção. Dos diários e emissoras associadas, temia a repercussão dentro da Igreja Católica do programa, é, um programa político, uma tribuna como era o Pinga Fogo, com Chico Xavier. Entretanto, eu sempre movido pela vontade de ser o repórter, sempre interessado em me pautar por coisas sérias e importantes. E com a certeza absoluta que já o Brasil também tinha de que Chico Xavier era um homem diferente, humano, honesto, puro, sincero tudo isso demonstrado na minha primeira reportagem de 68, houve um momento em que a direção associada se curvou à minha vontade, eu não era o titular do programa, eu não era o mediador do programa, eu era apenas um, rep um dos repórteres eh, que fazia também perguntas no programa. Então, graças a essa minha assistência e a certeza que eu tinha dentro de mim de que o Chico seria uma sensação à parte no Pinga-Fogo, um programa de tão grande repercussão, eu consegui impor as a direção associada à minha vontade, e fui uberava buscar o Chico e o resultado este, está aí até hoje. O Cassiano Gabos Mendes, que era o diretor da casa, tinha seus motivos para isso. O Fernando Severino, que era o diretor comercial. porque o Fernando Severino, que é o diretor comercial, temia uma repercussão negativa que iria fatalmente é, infringir danos, perdas, enfim, iria prejudicar a área comercial, poderia até assustar alguns anunciantes. Era o raciocínio que tinha até uma certa lógica do diretor comercial da casa. É, o terceiro voto desfavorável era do Hélio Ribeiro, que um dos maiores locutores do Brasil, diretor da Rádio Tupi, e o programa, quando foi ao ar, tanto na primeira vez como também no Pinga-Fogo, ele foi apresentar Gerado nos estúdios da TV Tupi, com a Rádio Tupi, a Rádio Difusora e as demais órgãos associados de todo o Brasil em cadeia conosco. Mas partindo de São Paulo, Rádio Tupi, Rádio Difusora, junto com a TV Tupi. Então, por isso, o voto também do diretor artístico da rádio, que era o Hélio Ribeiro. Esses três diretores, contrariando a minha vontade e também já agora o voto do Walter Sampaio, que era o diretor do jornalismo, temiam colocar esse, o Chico Xavier no pingafogo. A exemplo de 68, graças à minha insistência, eles se curvaram os meus argumentos, colocaram o programa no ar, e este programa, que foi o ar no dia 28 de julho de 1968, correspondeu à maior audiência da história da televisão brasileira em todos os tempos, até o dia de hoje, superando, inclusive, as mais recentes e estrondosas. É repercussões dos programas da TV Globo no Brasil. A audiência de algumas novelas recentes da TV Globo ainda não superaram a audiência deste pinga-fogo de 28 de julho de 1971. Esse critério era da própria direção associada. Esse critério para a escolha dos entrevistadores eu não tive absolutamente nenhuma influência um colegiado, do qual faziam parte o Gonçalo Parada Vaz, que era o chefe de reportagem, o valter Sampaio, diretor, é, do, do, diretor do jornalismo da Rede Tupi, e os demais diretores, e principalmente o senhor Edmundo Monteiro, que era o diretor-presidente, que também temia as consequências daquele, daquele programa. Então, o que eles fizeram? Tiveram cuidado de, de, de ter um jornalista... De espírita, de ter um convidado de espírita, um evangélico, enfim, teve pessoas de todo o setor de atividade, inclusive o professor João de Escatimburgo, que é um dos grandes eh, mestres da, da, da Universidade de São Paulo, que não tinha, católico fervoroso, mas que participou do programa. Traduzindo a sua pergunta, o critério de escolha não foi meu, mas houve, procurar mesclar a mesa de entrevistadores, a bancada de entrevistadores, a fim de ter todas as opiniões dentro daquele programa no que concerne as perguntas enviadas ao Chico. Em consequência da estrondosa repercussão do programa de 28 de julho do mesmo ano de 71. Foi tão grande a repercussão. Foram tantas as mensagens, milhares de solicitações, pedidos e até personalidades e autoridades, também não espíritas, que se manifestaram favoráveis a tudo aquilo que ocorreu no dia 28 de julho, no primeiro pinga-fogo. Então, faça essa repercussão. Eu aí não tive nenhuma dificuldade quando a direção associada, numa reunião, eu estava presente, Diz: temos que pensar o que vai ser o nosso tema do pinga-fogo, do último pinga-fogo do ano, que vai ser dia 20 de dezembro. Então, vamos pensar no nome. Eu digo, com tanta repercussão do Chico Xavier, por que não trazer o Chico? Pensar, tiveram dúvida, aí de repente tomaram coragem, me chamaram, você pode Uberaba buscar o Chico, ele vai ser a última entrevista do ano no Pinga-Fogo. E foi uma repercussão tão grande quanto a primeira de julho de 71. Foi realmente o melhor presente que os diários e emissoras associados podem dar ao seu público naquele ano de 71. Um programa simples, honesto, puro e o Chico, que foi toda aquela virtude que nós vimos no ar. O interesse manifestado pelo público. Aquela época não existia para nós a internet. Mas todas as linhas de telefone dos diários emissoras associadas às mesas de PBX da Rádio Tupi, da Rádio Difusora, da TV Tupi em São Paulo, e todos os telefones da rede associada em todo o Brasil, onde o programa estava sendo mostrado ao vivo ou transmitido pelas emissoras e em ondas curtas da Tupi e da Rádio Difusora, era tanta gente a telefonar, a repercussão tão grande. Que é associada a cada, a cada 15 minutos, a cada 30 minutos, ou melhor, a cada break comercial que o Almir Guimarães já estava se preparando para encerrar, vinha do próprio Cassiano Gabos Mendes, do Fernando Severino, do Hélio Ribeiro e do Walter Sampaio, nosso diretor, e do senhor Dimundo Monteiro, com toda a cúpula associada, em sua casa no Guarujá, assistindo, no seu apartamento no Guarujá, assistindo o programa, vinha a ordem: diga ao Almir para prosseguir o programa. Digo ao para prosseguir o programa. Somando os dois, nós tivemos, pela primeira vez, se não me engano, em torno de oito horas de programa, somando o primeiro e o segundo programa. Isto é absolutamente inédito. Os maiores líderes políticos do Brasil estiveram no pinga -fogo. Nenhum se excedeu a duas horas de programa, só o Chico Xavier. Cada fita de Ampex, chamada quadriplex, pesava em média 8 kg, mais ou menos, 8 kg e meio por aí. As praças que não receberam direto o programa, essas fitas foram colocadas em avião, um custo muito alto, que era o transporte, e levadas a cada estado. O estado apresentava lá o programa, devolvia a fita para São Paulo. E, em alguns casos, até algumas fitas que chegaram para São Paulo, algumas praças esperaram chegar a fita. Como exemplo. De Curitiba, para depois poder ser remitida a um estado do norte, ou Pará, ou ao do Nordeste, Pernambuco, enfim, até esse detalhe surgiu, porque não havia muitas fitas. A fita era rara, cara e o transporte muito caro, porque eram fitas que pesavam quase 9 quilos. A maior que se pode pensar, todos os órgãos de imprensa, todos, sem nenhuma exceção, a TV Tupi ainda era praticamente absoluta, ainda não havia toda a força da Rede Globo de televisão, mas todos os noticiários de televisão no Brasil inteiro repercutiram a matéria. Todos os jornais, os maiores jornais de São Paulo, Rio, de Brasília e de todas as capitais brasileiras e alguns jornais de importantes cidades do interior, abriram manchete no dia seguinte falando do chamado fenômeno Chico Xavier na televisão. Em 68 esta pressão se manifestou, mas ela não foi muito alarmante. Mas o programa de julho de 71, eu creio que pelo fato de ter somado a audiência absoluta, a maior audiência, repito, até hoje da televisão brasileira, fez com que os bispos, liderados pelo arcebispo do Rio de Janeiro, mas tendo principalmente como redator, inclusive, do manifesto da CNBB, o Dom Ivo Loescheder no Rio de Janeiro, a cúpula da CNBB se reuniu e colocou para os diários associados uma mensagem de protesto, dizendo que a CNBB se preocupava com coisas exóticas levadas à televisão e que não correspondiam à nossa tradição religiosa. Então, este foi o protesto da CNBB em manifesto assinado ainda naquele ano de 1971 e publicado em vários óculos de imprensa do país. Essa foi a repercussão. A que houve foi absolutamente favorável e liderada por um dos mais duros homens da linha dura das Forças Armadas brasileiras, Silvio, o ministro da Marinha, Silvio Heck, que fez questão no Rio de Janeiro de procurar os estúdios da nossa TV Tupi e fazer uma mensagem de agradecimento ao Chico Xavier, aos diários, emissoras associadas, em nome de seus companheiros, e os diretores da KPM, uma instituição religiosa, aliás, uma instituição ligada ao mundo espírita, toda ela dirigida por oficiais das Forças Armadas espíritas e que fizeram várias manifestações, inclusive se propuseram e patrocinaram o segundo programa. Porque no primeiro programa, a associada temeu trazer entrevistadores espíritas, e aí se car caracterizaria realmente um programa espírita, como eles, eu expliquei há pouco, como os diários associados estavam temerosos, com medo de afrontar a Igreja Católica, esse era o raciocínio de alguns diretores associados. Então eles mantiveram no programa repórteres, colegas meus. Que não tinha absolutamente, ou pelo menos publicamente, nenhuma ligação com o mundo espírita, nenhuma ligação com o espiritismo. Entretanto, em dezembro, já que a repercussão já havia se manifestado por parte da Igreja Católica contra o programa de julho, no fim do ano eles entenderam que a Sociedade já tinha passado por cima de todos os problemas, de todas as dificuldades e que tinha este direito. Então, o critério também não foi meu de escolha, mas resolveram convidar Freitas Nobre, Herculano Pires e alguns outros espíritas que participaram através de perguntas ou por telefone ou até do auditório. Quando a tupi fechou, no dia 2 de maio de 1980, todos nós ficamos sem rumo. Os estúdios foram lacrados, especialmente a área onde estavam os arquivos dos diários e emissoras associados e junto, lógico, a esses programas do Pinga-Fogo, o primeiro, o segundo Pinga-Fogo, a minha reportagem de 1968. E desapareceu, ninguém sabia para onde tinha sido, foi fechado, associado, decretaram a sua falência. Um dia uma pessoa me informou que o arquivo da Tupi, milhares de, de, de filmetes, mais de 200 mil filmetes de reportagens, as novelas, os grandes programas, os grandes shows da Tupi, que todo esse material estava precariamente armazenado num galpão na via em Anguera, aqui no início da Anguera. E eu tive acesso a esse local e realmente vimos que havia muitas goteiras, centenas de fitas já estavam inutilizadas, caixas de videotape junto com essas, os programas do Chico Xavier, é, o Pinga Fogo 1, 2, e mais o meu programa de 68, e uma série de outras entrevistas que eu tinha realizado com o Chico entre esses programas de 68 e de 71. Eu tive, depois disso, várias entrevistas com o Chico Xavier, lá em Uberaba, ou em viagens com ele, acompanhando algumas reuniões com o Chico Xavier, em vários pontos do Brasil. Então, quando eu tive conhecimento de, do, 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 do abandono deste material, eu dei essa informação para uma colega, que eu não me recordo o nome agora, do, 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 do Estado de São Paulo, do Estadão. Passados uns dias, fui procurado por essa colega de prenome Maria. Ela foi me procurar e disse, Saulo, a coisa é muito pior do que você nos falou. Nós fotografamos, é, encontramos, inclusive, é, deteriorado, muito material, xixi de rato em várias fitas, é, muita sujeira, enfim, animais é, pequenos dentro, misturados com todo aquele arquivo, né? E nós estamos fazendo uma reportagem e denunciando. Me entrevistou, o fato foi confirmado então, este material foi salvo e foi entregue à Cinemateca Brasileira. Eu tive um privilégio de receber dos diários e emissoras associadas, face à estrondosa repercussão das reportagens de 68 e dos pinga eu tive, pouco antes disso tudo acontecer, a chance de obter dos diários associados uma cópia desse material e guardei no meu arquivo, como eu tenho também de outras emissoras, de outras participações, de outros assuntos, alguns dos assuntos meus guardados em cópias, algumas realmente precárias, que eu creio que seja o caso dessa nossa presente. As que concernem o meu trabalho, algumas delas, como acabei de citar a Pinga Fogo, a primeira entrevista com o Chico Xavier, a minha travessia na jangada, etc. Essas, algumas dessas eu tenho no meu arquivo. Algumas revelações que ele fez, ele nunca me autorizou a conversar com ninguém, nem na minha casa nem em lugar nenhum. Creio que seja uma coisa rotineira, uma coisa muito deles particularmente. Então, como ele em vida não tive a oportunidade de tornar público algumas conversas, confidências entre amigos, porque nós nos tornamos amigos, e a minha convivência com o Chico foi durante 31 anos. Algumas grandes viagens do Chico, alguns movimentos importantes, ele recebendo o título de cidadão em algumas regiões do país, em algumas cidades, enfim. Eu acompanho o Chico muito intimamente. Chegou um momento que não era o repórter nem o grande médio Chico Xavier, eram dois grandes amigos com as suas confidências. Eu também confidecei ao Chico, entreguei ao Chico, alguns problemas meus, particulares, coisas da minha vida, e ele, então, uma confidência de amigos. Eu tenho a obrigação de guardá-las. A repercussão foi extremamente negativa para o Espiritismo, mas principalmente para o Chico Xavier. Muitos devem se recordar que na década de 50, a maior dupla de repórteres do Brasil no jornalismo era o da Vinácio e Jean Manzon pela revista O Cruzeiro. Era uma revista que tinha em média 650 mil exemplares de edição semanal e mais 120 mil exemplares também semanal em espanhol. Primeira publicação brasileira que saiu para países da América Latina. Essa era a edição dos, do, do, dos Diários Associados, na revista O Cruzeiro, considerando que a população do Brasil era um terço ou pouco menos do que a população de hoje. O Davinassi e, e, e o Giamazon estavam fazendo uma reportagem sobre materialização. Fora Pedro Leopoldo procurar Chico Xavier. E usando os meios que eu desconheço quais, conseguiram se aproximar do Chico com muita habilidade, convencer o Chico de dar a eles uma entrevista e perceberam a ingenuidade, a honestidade, a pureza a honestidade e a pureza, repito do Chico. O Chico confiava em todo mundo e o Chico confiou aos dois repórteres uma entrevista. Em determinado momento, eles fizeram uma, uma fotografia que deixava o Chico, o Chico a, em posição desconfortável, triste. Uma fotografia do Chico em que ele está segurando uma vela perto de uma banheira. Então, esta fotografia serviu para eles depois fazer um texto desmoralizando, dizendo que a materialização era uma farsa, que aquilo não correspondia à realidade e que o Chico Xavier participava dessa farsa. Por isso. A desmoralização, a tristeza que o Chico teve, a desmoralização que se impôs ao mundo, a, a, a comunidade espírita no Brasil inteiro fez com que Chico Xavier e os espíritas se afastassem totalmente da imprensa. Este gelo, aqui já fiz referência, só foi quebrado quando Chico Xavier, através da participação de diretores do sanatório Américo Bairral, sanatório Américo Bairral aqui de Itapira, que a meu pedido durante seis meses conversaram com o Chico para ele me receber, para ver se ele aceitava me dar uma entrevista ou não, esse gelo foi quebrado depois desse episódio tão triste e lamentável com essa minha primeira reportagem de maio de 1968. Por considerar um desafio em 68 e 71 trazer o Chico Xavier ao médium. Para a televisão, para programas ao vivo. Não eram programas gravados, muito menos editados, eram programas ao vivo. É... Como repórter, tinha ideia que haveria uma boa repercussão pelo ineditismo da coisa, pela importância do Chico para o mundo espírita, com alguma repercussão no mundo não espírita, mas muito, muito longe de mim. Pensar. Que pudesse se traduzir primeiro na audiência, depois na natural e honesta repercussão, o trabalho feito com Chico Xavier num e outro programa, nos bancos, nos bares, nas praças, eh, porta de cinema, eh, tínhamos notícias de, de operários que chegavam na sua fábrica e comentavam. Enfim, eh, houve uma estrondosa repercussão, já usei essa expressão porque pessoas leigas, que não tinha a menor ideia do que era espiritismo, não tinha a menor ideia quem era o Chico Xavier, estavam, no dia seguinte, atônitos. Quer dizer, as pessoas que me vinham em algum lugar, que me reconheciam, vinham perguntar por mim quem era aquele fenômeno, a expressão de alguns, quem era aquele homem, enfim. Eu realmente esperava uma boa repercussão, não uma grandiosa repercussão como essa que teve em todas as camadas, no meio civil, no meio militar, nos próprios líderes do governo, linha dura, no caso, da época do regime militar, é, entre a classe estudantil, é, jovens universitários, professores da USP, da Unicamp, da própria PUC, enfim, entidades que me recordam, assim, depois de tantos anos, que ou por correspondência ou por telefone, ou em contato pessoal comigo, com os meus colegas e com o diretor dos diários associados, se manifestavam. Os cumprimentos, a repercussão, as manchetes que os diários associados abriram para falar da repercussão do programa foram fantásticas e estão até hoje registradas na imprensa brasileira. Traduzindo é, o que eu penso, eu esperava uma boa repercussão, não uma grande repercussão, fantástica e inédita, como houve as entrevistas com Chico Xavier, por mim levadas ao ar de 68, e o Pinga Fogo de 71, primeiro e segundo. A liderança espírita, especialmente a de São Paulo, e alguns diretores da Federação Espírita Brasileira do Rio de Janeiro, mas naturalmente pelo fato de eu estar vivendo em São Paulo, passaram a ter mais contato comigo, ficaram felizes, agradecidos. Eu recebi muitas e muitas, e algumas eu guardo mensagens de agradecimento pela lisura, pela honestidade, e em verdade todos se mostravam surpresos. Porque, pelo que havia acontecido com Chico Xavier, no episódio de Davináceis de Amazonas, na década de 50, era muito difícil esses espíritos acreditarem que ali estava um repórter com um espírito absolutamente jornalístico, com lisura, com honestidade, mas, acima de tudo, com respeito à doutrina, mas principalmente ao Chico Xavier.